Rosemei Gonzatti, hipnoterapeuta com a técnica de hipnopop. O que vem a ser hipnopop? Hipnopop é uma técnica que surgiu da hipnose. São reprogramações com limpeza do inconsciente para implantar a positividade na sua vida. São pequenos vídeos onde, se você praticar, com certeza terá um ótimo resultado. O hipnopop de hoje será o quão difícil você está achando achar um parceiro, uma parceira para a sua vida. Quanto tempo faz que você está sozinho, sozinha, e seu inconsciente já registrou que um par, um parceiro é difícil para você? Hoje a hipnopop será o quanto está difícil encontrar um parceiro. Você vai diminuir esse sentimento para deixar entrar a sensação de um companheiro, uma companheira para você. O hipnopop vai começar. Eu quero que agora você comece a falar, acalmando o lado esquerdo do cérebro, acalmando o lado esquerdo do cérebro, acalmando o lado esquerdo do cérebro. Tudo branco, tudo branco, tudo branco, tudo branco, tudo branco, tudo branco. Quero que você preste atenção nas minhas mãos. Inspire bem devagarzinho, inspire. Segure e solte. Inspire bem devagarzinho. Segure e solte. E vá olhando para minhas mãos e relaxando. Relaxe, relaxe, relaxe. Feche os olhos, abra os olhos. Feche os olhos e permaneça com os olhos fechados. E vá trazendo para o seu consciente a dificuldade em se relacionar, em achar um companheiro, uma companheira. Fale para você todas as dificuldades que você está tendo agora em ter este companheiro, esta companheira. Fale. Enxergue e encare de frente esta dificuldade, assumindo esta dificuldade. Fale. Só você sabe. É difícil para mim. Toda vez que aparece alguém não dá certo, fale tudo. Isso. Agora que você sentiu profundamente, pergunte de 0 a 10 o quanto eu me sinto distante referente à vida amorosa. O quanto de 0 a 10 eu estou distante. Vai vir um número. Grave este número. Agora que você sabe o nível que está com este número, você vai repetir junto comigo. Apesar de ter esse registro na vida sentimental, de não estar agradável, de não conseguir um companheiro ou uma companheira, eu me amo e me aceito como sou. Eu me amo e me aceito em primeiro lugar. Vou me amar em primeiro lugar, depois distribuir o amor. Vá falando e se amando em primeiro lugar. Eu quero que você visualize uma escada de 0 a 10. E fique no nível que veio para você desse sentimento de não conseguir um par, uma parceira, que sente que está distante. Fique nessa escada e agora você vai visualizar a escada. Visualize você descendo. Eu vou começar do 10 ao 0, mas você fica
no nível que você registrou. Vamos lá. Descendo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sinta que esta escada derreteu igual ao gelo. Assim também esse sentimento de dificuldade na vida amorosa também derreteu. Sinta profundamente, converse com você sobre a vida a dois, os relacionamentos que até hoje não foi agradável, que você está deixando derreter, para visualizar-se naquilo que você quer com o parceiro, a parceira certa. Mais uma vez, traga para o seu consciente o que não te agrada na vida dois e pergunte, de 0 a 10, o quanto eu estou distante da minha vida amorosa. Vai vir um número. Eu quero que você visualize a escada e vamos descer essa escada. Visualize a escada, suba até o número que deu o registro de estar longe da vida amorosa. Inspire, suba a escada. Subiu o seu número, vamos descer. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sinta que essa escada e esse sentimento da distância da vida amorosa, vida 2, que você estava distante, derreteu. Se derreteu todo o negativismo que você tinha no seu inconsciente. Agora, pela última vez nesse exercício, de 0 a 10, o quanto você se sente distante da vida amorosa. Vai vir um número, visualize a escada e suba o número que deu. Inspire subindo. Visualize o número, fique na escada e vamos descer. Descendo. 4, 3, 2, 1, 0. Veja tudo derretido, todo esse sentimento do passado triste, amoroso, derreteu. Derreteu todas as dificuldades, tudo que você implantou no seu inconsciente. Sinta tudo derretido. Tudo derretido. Sinta, fique calma. Calmo, com toda tranquilidade. Agora, mentalmente, eu quero que você imagine alguém ou algumas pessoas que você admira, as qualidades. Essas qualidades você vai mandar para o seu inconsciente, o como você quer a pessoa amorosa ao seu lado, como você quer a vida a dois. Mas para você ter um pouquinho mais de concentração, mandando para o seu inconsciente, você vai observar pessoas que você gosta, pessoas que você admira. E aquelas qualidades, você vai mandar para o universo, para Deus. Você vai mandar essa pessoa que você gosta, se identifica, as qualidades dela. E vai já se ver com esta pessoa passeando nos melhores lugares. A partir de hoje, você vai observar quando vier pensamentos de falta, de não conseguir. Você vai mandar essas imagens que você está construindo agora na positividade, já tendo esse par perfeito, essa pessoa ao seu lado. Isso, molde ela com as qualidades que você já conhece de pessoas que você gosta. Fique mais uns minutos fazendo esse filme, andando em shopping, em viagens, fazendo um almoço, jantar a dois, com família, você feliz. Faça esse filme. Mande o que você quer. Não mande mais o que você não quer. Sempre lembrar que o universo fala sempre sim para você. Para o negativo, sim. Para o positivo, sim. Então troque do negativo para o positivo sempre. Faça esse filme como você quer a vida a dois. Fique mais uns minutos registrando esse filme. Feliz a dois. A família. Tudo que você sempre sonhou. Faça este filme. Fique alguns minutos, o quanto precisar. E quando você sentir que esse filme já está formado, você vai voltar ao normal.
sentindo todo o teu corpo, inspirando e expirando. Mas fique neste mundo de flutuação, fazendo esse passeio interno da vida que você quer. Sempre lembrar de trocar de negativo para o positivo. E também sempre lembrar que uma imagem que vale a mil palavras para a mente. Construa tudo em imagens dentro de você. Eu agradeço por mais este Hipnopop, pela sua atenção e se inscreva no meu canal. Agradeço.